Necessitar do plano de voo, só não consegui copiar o resto da mensagem. Autorizado e LFX da 105, azul 6024. Acorde, sobe e mantém 150, azul 2633. Estabilizou o Papa Sierra November aqui. Aqui. 18,15 grato, boa tarde, November aqui. Aqui. Torre Curitiba, boa tarde, Papa Sierra November aqui, estabilizado. Torre November, autorizado pouso pistão no 5, vento 1 no 20 graus, 7 nós. Livre pouso, pistão no 5, Papa Sierra November aqui. Aqui. Decolagem? Decolar restrito ao nível 140 por 30 milhas do VOR Curitiba. Via saída de Vébio no Alfa, transponder 3374, controle Curitiba 1995.
Charlie, mantém pista no 5. Controlado, pode livrar a sua direita na pista auxiliar. Hotel Zangari, não me escuta? No 5, eu estou no 30 graus 8 nós, após a decolagem, chame o controle Curitiba em 1 no 9 decimal, 95, bom voo. Azul, azul, 6024. 1815. Boa tarde, azul 6024. Boa tarde, continua a aproximação, guarde pista livre, vento no 20 graus 7 nós. Continua, 6024. Tá me assim.